É isso aí, pessoal, você está na SP Sem Técnico Mecânico, empresa que é referência em ar-condicionado automotivo, empresa que é referência em venda de compressores de ar-condicionado, compressores novos, seminovos ou retificados. Por isso, você que é de qualquer lugar do país, deseja adquirir um compressor com qualidade, um compressor com garantia, procure a SP, porque a SP é uma empresa referência, está dentro de um grande centro e vai te vender o melhor compressor ao melhor preço. Por isso você deve ligar agora, não compre sem falar com a SP. Por isso, liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Liga para a SP, compressor de ar-condicionado na SP, amigão. Liga para cá, nós SP te aguardamos. Obrigado por agora, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.